alvo de estudo e pesquisa de milhares de paleontólogos e cientistas. Os fósseis são fonte de informações valiosas sobre a evolução da vida e da história geológica do nosso planeta. Mas eles também são objeto de fascinação para milhares de admiradores. Veja agora os fósseis de dinossauros que já foram encontrados. Uma descoberta incrível e revolucionária foi feita em 1974, quando Lucy foi encontrada na região da Etiópia. O nome verdadeiro dela é Australopithecus afarensis, mas ela se chama Lucy em homenagem à música dos Beatles. Esse nome foi dado ao fóssil porque na época os cientistas estavam ouvindo essa música em seu toca-fitas. Ela estava em vários pedaços que totalizavam até 40% de um esqueleto inteiro. Foi um achado brilhante para os arqueólogos. Ela teria 12 anos de idade. Mas por que ela é tão importante para os cientistas? A história tinha muitas lacunas até aquele momento. E ela forneceu uma grande pista sobre a ligação entre os macacos e os humanos. Com uma idade fóssil estimada de 3 milhões de anos, ela se tornou o exemplo mais antigo conhecido de um hominídeo. Os hominídeos fazem parte da família, ou de um grupo maior de primatas, e são uma espécie relacionada aos primeiros seres humanos. Particular interesse foi dado aos seus dentes, e o fato de caminhar sobre as duas pernas. Podemos citar outros exemplos, como a famosa descoberta do fóssil de uma criança em 1924. Essa descoberta mostrou mais evidências de como o ser humano evoluiu ao aprender a andar da maneira como fazemos hoje.